brigar por tudo, qualquer coisa. E é pelo mesmo motivo que nasce com medo de briga. E a Marquise, é eu começar a minha história de um jeito pensativo assim desse. Minha história é mais boba, é mais à toa. Olha, assim que vai ser. Vai falar de medo e de briga que nem a história de qualquer brasileiro. Olha, você tá falando de brasileiro, mas tá falando mesmo, é de ser humano. É que eu, assim, no caso, só conheci ser humano que é brasileiro que é ser humano, tudo a mesma coisa. E também porque essa história se passa no Brasil e começa aqui, ó, bem no meio dele. Mas o Cadinho vai pra cá. A minha história começa numa terra onde um lazarento foi rezar o Pai Nosso. E por modo costume de falar assim, acabou pedindo: livrai-nos de todo o mar, amém. E aí se sucedeu, de sobração mesmo rio e cachoeira pro povo aqui de Minas Gerais, né? Eu vou ver. Mas é por bem de vocês mesmo, tá? Vai, vai se desligando. Se desliga do mundo lá fora e se prepara pro mundo que mora aqui. No quintal da imaginação! Ê, trembão demais a conta. Aconteceu, é musicar, é autorar. Se você não gosta, pode ir com Deus. Que porquinho, criatura, pelo amor de Deus, gente, olha, desculpa, viu? Desculpa, mas aqui as coisas, se você entender, funcionam dessa seguinte maneira. Nós vai parar de falar às vezes e começar a cantar do nada. Mas é só pra nós enfeitar um pouco as partes feias da história, que são poucas, não é mesmo? Eu tive um sonho tão bizonho, tão bizonho, tão medonho. Agora nunca mais me ponho a sonhar. Uma mania fui pegando, acabei me acostumando. Eu mal bocejo e já quero piscar. História bem comum de qualquer um, mas nem promete que vai emocionar. Independente, feita pela gente, pra confundir, não pra explicar. Curtir, deborso mesmo, que é pra espalhar mais fácil. E ó, vai passar no estalo, mais rápido que furacão. Mas vai fazer a mesma baderna que o furacão. Eu não tenho esse negócio de furacão em Minas Gerais, não. Nunca me falar. Tira o quê? Tá doido. Pois tudo turva, tudo entorta, e que nem trabalha a porta. O nosso peito em dois pedaços, feito pão. Mas peito é mais delicado, é um cadinho complicado. E não se junta com o antigo requeijão. E é através da jornada desta criatura que hoje a gente vai falar sobre aquilo que todo mundo aqui tem. Amor? Não. É o medo. Sabe qual que é o meu maior medo? Claro. A gente fazer um começo grande demais, daí o povo cansa e vai embora. Porque acho que já viu tudo, mas não viu não, viu? Então aperta o passo, você termina a música. Vai ficar muito bonito. Eu tive um sonho tão bizonho, tão bizonho, tão medonho. Agora fica mais bonito, vou sonhar. Mas mamãe, eu tenho pegado, a cadeira acostumada. Mal possível, já quero piscar. Essa cantiga é muito antiga, parece até da fadiga. Mas é fácil acompanhar o violão. Difícil é vencer cansaço, nunca sair do compasso e sustentar.